E aí galera, beleza? Vamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Se você gostar do conteúdo, deixe o seu like, se inscreva e ative o sininho das notificações. Hoje estamos aqui na localidade de Genipapo, município de Ubaíra, Bahia, a pedido do nosso amigo Sanderley. Ele me pediu para fazer um vídeo aqui na localidade de Genipapo e me pediu para passar nas outras ruas onde já fiz um vídeo anteriormente aqui na localidade, mas eu não passei nas outras ruas aqui do Genipapo. Sanderley, deixando aquele like muito bom, deu para amenizar a saudade. Sou daí de Genipapo, mas atualmente estou no Espírito Santo. Valeu, Sanderley, aquele abraço. Vamos fazer aqui o vídeo a seu pedido aqui na localidade de Genipapo. E vamos que vamos fazer um giro aqui de 360 graus aqui na praça de Genipapo. Aqui temos a BR-420 seguindo para Santa Inês, entre Santa Inês e Ubaíra. Genipapo, aquele abraço. E vamos que vamos passar aqui nas ruas de Genipapo.
finalizar o vídeo por aqui. Se você gostou do conteúdo, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho das notificações. A pedido de Sanderley, aquele abraço.